fantástico desde que entramos até, e acredito que seja até ao fim. O apoio aqui é espetacular, o ambiente não tenho como dizer, assim, é perfeito também. Não tenho assim mesmo nada a apontar que não seja bom, porque gosto mesmo de tudo. Quanto à futura profissão, é promissor, na minha opinião, daí também ter sido a minha escolha. Acho que qualquer uma das áreas tem futuro, qualquer uma dos ramos que eu sigo é um ramo com futuro. Espírito aqui na faculdade é ótimo, porque além de termos colegas bastante dinâmicos e acessíveis e simpáticos, temos professores também que são empenhados, que se interessam em dar-nos mais formação, em dar-nos mais conhecimento. Além de também temos uma atividade pela nossa Associação de Estudantes, que faz imensos workshops, imensos simpósios, imensas conferências, dá-nos imensa informação. Além também temos uma vertente mais lúdica de festas. Claro que estudar não é só estudar sempre, temos que também nos divertir um bocado. E em relação ao futuro da profissão farmacêutica, eu acho que nós, enquanto estudantes, somos o futuro da profissão e nós temos de dinamizar a profissão farmacêutica, temos de ter consciência que nós somos um elo importante na relação médico-doente-paciente, porque estamos ao pé dos doentes e somos nós que vamos ter de dinamizar a nossa profissão e mostrar que somos importantes, imprescindíveis e de grande valor. Ser aluna na FFUL até agora tem sido fantástico. O ambiente e o espírito académico são espetaculares. Posso dizer que quando vim para cá não conhecia ninguém e foi a forma como os meus colegas me receberam que me ajudou a integrar-me bastante bem na faculdade e que me fazia vir às aulas todos os dias. Isto em relação ao espírito académico. Em relação ao curso em si, os primeiros 2 anos, sinceramente, acho que são muito teóricos. Para a profissão que é, devíamos ter mais aulas práticas, mas a maior parte dos assuntos abordados são muito interessantes e acho de extrema importância para o nosso futuro. Agora, o que eu acho quanto ao futuro da profissão farmacêutica, quando entrei para este curso era uma das melhores saídas no nosso país, era daqueles cursos que ainda tinham mais saída e que nos davam boas perspectivas de futuro. Ultimamente tenho andado um bocadinho preocupada, porque além de sermos muitos e de estarmos a sair cada vez mais farmacêuticos das faculdades, com o aparecimento das parafarmácias, não sei qual será o nosso futuro, se nos tirará um pouco do trabalho que seria nosso. Por outro lado, os farmacêuticos estão a ter cada vez mais valências nas farmácias comunitárias, por exemplo, ao nível da vacinação, de aconselhamento ao doente, mesmo consultas de nutrição e etc. Por isso, não sei, se calhar fecham-se umas portas de um lado, mas abrem-se do outro. Por isso, por enquanto, estou descansada e acho que a profissão tem muito futuro. De Farmácia da Universidade de Lisboa. Eu acho que fundamentalmente é ser-se esforçado, é ter um espírito criativo e de querer ir mais além, porque ser farmacêutico hoje em dia não é fácil e acho que todos nós que estamos aqui sabemos nisso, mas acho que a palavra esforçado é o que melhor nos define.
Relativamente ao que eu acho da profissão e ao futuro da profissão farmacêutica, eu acho que tudo começa na faculdade e acho que o futuro está mesmo na juventude e nas novas mais-valias que vão sair desta faculdade. Eu acredito em nós e eu acredito que a profissão farmacêutica tem muito para dar se acreditarmos nela. Ser aluno nesta faculdade tem sido uma experiência fantástica. Não sei se é por ser uma faculdade pequena, com apenas um curso, mas para além de sentir uma grande ligação entre todas as pessoas desta faculdade, nós conseguimos explorar aqui os vários aspectos do que é a farmácia. Não só a parte farmacológica e a parte que existe no curso, mas também a parte do futuro desta profissão. E eu penso que é um mundo que está em expansão, é um mundo muito diverso e penso que é uma área que, sem dúvida, no futuro será uma das mais proeminentes no mundo. Eu acho que é possível dizer isto. Sinto que é uma profissão que tem muito futuro e é uma profissão muito importante, não só a nível da saúde pública, mas a nível nacional, porque é uma profissão que muito social, tem tanto social como tem de científico, e penso que cada vez mais as pessoas veem o farmacêutico com outros olhos. Ser aluno na FFUL é uma experiência única, que acho que nos vai marcar a todos para a vida. Além da formação a nível social que temos uma formação científica bastante elevada. A nível de futuro, acho que esta é uma profissão que nos vai levar longe, é uma área que está em expansão e é uma área que nos vai fazer ter orgulho naquilo que fazemos, porque estamos a ajudar as pessoas na sua vida e na sua saúde e logo no seu bem-estar.